Ria de mim. Ria comigo. Ria para mim. Ria do amigo. Porque rir é o melhor remédio. Imbatível contra o tédio. Pode ser piada. Pode ser tropeço. Pode ser palhaçada. Pode ser alguém provisa. Ria da desgraça. Do amor. Da trapaça. Ria da arte, da dor, de quem não acha graça. Cante bem alto. Ria da sua voz. Ria acompanhado. Ria a sós. Porque rir é a solução. Rir faz bem pra mim, pra você, pro coração.